Olá, boa tarde. Tudo bem? Estão com fome? Vou falar só até umas 2, 3 da tarde, brincadeira. Eu já deixo meu time aqui porque eu tenho uma dificuldade muito grande de falar pouco, sabe? Eu dou aula e uma vez eu estava no coffee, aí geralmente o coffee é a hora de bater papo com os alunos, né? E aí o cara falou assim para mim: "Cara, você é muito boa. O problema é que você fala demais." Aí eu falei: "Cara, eu concordo com você, mas é difícil dar aula sem falar, né?" Mas é porque vai muita informação, né? Muito tempo de história, e aí a gente vai acabar atropelando bastante informação. Bom, a minha ideia aqui é falar um pouco sobre infraestrutura ágil, né? A gente vem falando bastante de DevOps, implementação da cultura DevOps, né? Mudança de mindset para cultura DevOps. E eu gosto bastante, né? Obviamente também puxando sardinha para a minha carreira. Eu gosto bastante de falar de infraestrutura ágil, porque eu acho que sem infraestrutura ágil é quase impossível a gente fazer DevOps, né? Recentemente eu estava aqui em Porto Alegre, eu ia falar pensando em São Paulo, né? Sou de São Paulo. Estava aqui em Porto Alegre num banco fazendo um workshop de infraestrutura ágil e assessment. E a grande dificuldade deles, né? Eles estão com um projeto de DevOps lá há mais ou menos 1 ano e meio, quase 2. E a grande dificuldade deles está que eles perceberam que não dá para fazer um projeto de DevOps e plantar uma cultura de DevOps, pensar em ambientes automatizados e tal, se a infraestrutura também tem muitas barreiras ainda quando a gente fala de infraestrutura ágil, né? E aí eles resolveram agora, em 2018, dar um passo para trás, dar uma segurada nesse projeto, tem até a Agile Coach lá dentro e tal, para pensar exclusivamente um pouco na infraestrutura e como tirar os silos da própria infraestrutura, né? Quando a gente pensa em banco, é um ambiente muito complexo quando a gente fala da área de operações como um todo. Então, é bonito falar DevOps, quando você vai falar DevOps dentro de uma startup, que a coisa é menor, ou uma empresa que está começando, às vezes é mais fácil, não que seja fácil, mas quando você vai falar numa roda gigante, grande, igual um banco, tem 20 anos de mercado e tal, fica um pouco difícil. E aí eu gosto bastante de tocar nesse assunto de infraestrutura ágil. O Fizz, ele deu uma pulada de ano, né? E aí o meu currículo lá no site está que eu ainda sou diretora de operações da For Linux, né? Mas atualmente eu trabalho na Mandic. A Mandic, agora no começo do ano, ele comprou uma empresa chamada Rivendell. Alguém é de São Paulo? Um cara. Mas lá em São Paulo, a Rivendell, ela é uma empresa. Era uma startup, né? Nasceu em 2013, especificamente para cuidar ou atacar o mercado de jornada para nuvem, que é uma coisa que todas as empresas estão buscando, né? De forma híbrida ou não, todo mundo está indo para a nuvem. E focada também em ajudar as empresas nessa implementação, ou pelo menos ajudar a evolução técnica dentro de uma coisa gigantesca que é a adoção de uma cultura mais DevOps. E a Mandic é uma empresa de 20 anos aí focada em data center, produto de correio eletrônico, e aí esse ano ela comprou a Rivendell para aumentar o portfólio dela, né, obviamente, nessa linha de cloud e DevOps, que é o que todo mundo vem falando nos dias de hoje. Então, hoje eu sou gerente de engenharia lá dentro da Rivendell, né? Mas passei 12 anos na For Linux, então é um tempo relativamente bom aí de mundo open source, vamos dizer assim. Legal. Bom, eu gosto sempre de começar, quando eu vou falar de infraestrutura, ágil, DevOps, enfim, desenvolvimento ágil, eu gosto sempre de começar com essa frase do Gartner, né, que saiu num documento deles, acho que de 2017, das previsões que o Gartner faz, né? E eu uso esse slide desde quando surgiu, e é legal porque ele fala até 2018 e nós estamos em 2018, né? Basicamente, ele fala que DevOps é inevitável, né? Uma das previsões do Gartner é que até o ano de hoje, e você tem várias reportagens que saíram esse ano falando que o ano do DevOps é 2018, né? E quando a gente vê essas reportagens, não são focadas no mercado brasileiro. Você pode estar na realidade hoje, se você é um cara muito bom de negócio,
Você deve saber, né, e deve ter essa consciência que não necessariamente 2018 é o ano de DevOps no mercado brasileiro, mas pensando globalmente, a ideia é que 2018 seja o ano de DevOps. E ele basicamente fala isso, né, que a transição para o Agile, ou, né, DevOps e técnicas de metodologias ágeis vão ser tão disruptiva agora, no presente, né, não é nem no futuro, é no presente. Nós estamos vivendo isso é legal. Como o Lean foi para a indústria, né, principalmente falando da esteira Toyota. Então, é uma mudança drástica na cultura e na forma como as organizações administram a área de tecnologia da informação dentro das empresas, né? Por isso que todo mundo vem falando de transformação digital. E o mais interessante é que a maior parte das empresas estão entendendo que talvez mover uma roda gigante, que é o legado hoje, é algo muito complexo, e aí surgiu a modinha que é o digital, né? Então, toda empresa hoje ela tem lá o legado, ou on-premise, ou o core, alguma coisa desse tipo, e vem surgindo o digital dentro da empresa, que isso, geralmente são coisas apartadas, até nascendo diretamente na nuvem, numa nuvem privada ou numa nuvem pública, para você conseguir ter inovação e ser competitivo dentro do mercado, independente se você tem um legado que hoje é o seu ganha-pão, enfim, e o seu maior faturamento. Então, você vê muito disso. A gente está dentro de um projeto da maior empresa de turismo da América Latina, né, como está gravando, eu não vou citar nomes, mas só da descrição já dá para saber qual é a empresa. A gente está num projeto de transformação digital lá dentro. Né, e eles têm a mesma estratégia. Eles têm todo um faturamento baseado em lojas, né, de vendendo pacote turístico e tal. E esse ano, eles estão, desde o ano passado, né, a gente entrou lá desde o ano passado, já faz um ano esse projeto, eles estão focados 100% no digital. Então, é blá, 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 nome da empresa, digital. Porque o mercado, né, as nossas gerações, elas estão mudando e focando 100% no digital. Então, uma das metas deles, e é para vocês verem como a coisa não é fácil, é bonito de falar, mas não é necessariamente fácil, uma das metas deles para esse ano, e a gente está quase chegando lá, é que o digital, que é toda a parte de portal e tal, represente 10% do faturamento atual deles. 10%. Está fazendo uma mudança de transformação digital. Lá a gente já trocou o sistema de desenvolvimento para squad, enfim, um estilinho mais de focados em produto, visão de produto, não departamento ou skill. E a meta ambiciosa que eles têm para esse ano é representar 10% do faturamento da renda total dessa empresa. Então, realmente, todas as empresas, na minha visão, né, do que eu venho vivendo numa consultoria que só fala sobre isso, é que todo mundo está tentando fazer, de alguma forma, DevOps ou transformação digital. Não é todos que estão conseguindo, né, o buraco é mais embaixo. E como a gente já ouve bastante falar, o mais difícil é você mudar o mindset. Ferramenta vem, talvez estrutura de departamento vem, mas mudar o mindset das pessoas acaba ficando um pouco mais difícil. Mas por que infra-ágil está relacionado com essa previsão do Gartner? Né? Que tem a ver o DevOps, o ano de 2018, ser tão disruptivo aí no mercado como o Lean foi, pensando em infraestrutura ágil? Né? Eu costumo falar que existe infraestrutura ágil sem DevOps. Né? Se sua empresa hoje não fala de DevOps, não fala de tentar mudar a cultura, unir os departamentos, ou ter visão mais de produto do que segmentação departamental, fazer gestão mais horizontal do que vertical, enfim, tudo que envolve aí o que a gente vem falando de DevOps, se sua empresa não está fazendo isso, se você é da área de operações, você é um CTO, ou você é um diretor de tecnologia, gerente que seja de alguma
área específica da área de operações e infraestrutura, você já consegue pensar em fazer infraestrutura ágil, você já consegue pensar em como o seu dia pode ser um pouco mais fácil, ou o seu time trabalhar de uma forma muito mais colaborativa e ágil, né? Ou seja, tendo produtividade, mesmo que você não está necessariamente engajado com a área de desenvolvimento ou a área de produtos da empresa. Então, você consegue começar a fazer mudanças dentro do seu quadrado, vamos dizer assim, para que você esteja talvez preparado ou até maduro quando se você for começar a pensar em unir as grandes áreas num contexto maior, vamos dizer assim. Né? Então, eu falo, dá para fazer infraestrutura ágil sem DevOps, mas é impossível você fazer DevOps sem infraestrutura ágil. Não dá para a área de desenvolvimento, na hora que entrega uma release, você começar ainda de forma manual, fazer um deploy ou provisionar uma infra de forma manual. O que acontece? É absurdo, né? A gente foi recentemente num cliente e a release de software, né? A área de desenvolvimento já tem lá GitLab, eles usam o GitLab CI para fazer a pipeline e entregam um artefato. Lá eles usam .NET. Eles entregam um artefato. Hoje, como é que é a entrega de artefato nessa empresa? Eles sobem na rede. A área que fica responsável por subir o servidor para colocar isso tem lá um documento que instala o servidor de aplicação para colocar. E aí, por e-mail, as coisas vão acontecendo ou por chamada. Eu falei, cara, como é que a gente pode estar em 2018 e ainda ter gente que pega na rede, né, provavelmente um AD embaixo disso, o artefato para fazer deploy. Mas é muito a realidade, gente. Mas é assim, absurdamente a realidade que a gente tem hoje. Né? A gente praticamente tem cliente toda semana entrando. E é engraçado, porque pode ser clientes que já estão há um tempo e a gente até entende, porque vem de uma infraestrutura e uma TI tradicionalista. Mas eu também tenho startups que nasceram um ano, dois anos de startup, que ainda são super engessadas nesse sentido, porque foi a forma que surgiu. Ontem eu estava no Rio de Janeiro, E a grande missão dessa startup, que tem dois anos de mercado, é conseguir construir uma pipeline e fazer deploy automático. Ah, uma startup de dois anos, ela já devia ter nascido assim, né? O primeiro Hello World do produto que eles imaginavam fazer já tinha que ter nascido assim. Não é a realidade. Pela fora pode estar um pouco melhor, mas não acho que é tão melhor assim. Então, eu acho que dá para você fazer infraestrutura ágil sem necessariamente pensar em DevOps. E até seria ótimo se acontecesse isso, igual a área de desenvolvimento começou a fazer desenvolvimento ágil lá em 2001, quando saiu o Manifesto Ágil, sem pensar necessariamente que precisaria de uma infraestrutura para dar conta, né, dessa mudança de paradigma que a área de desenvolvimento fez, também daria perfeitamente para que a área de infraestrutura ágil comece a pensar de forma... né, de automação, pensar em gerência de configuração, provisionamento, orquestração, sem necessariamente a gente estar falando de DevOps. E seria ótimo se isso acontecesse, porque aí, de repente, igual esse banco que eu falei aqui de Porto Alegre, de repente, na hora que vai unir os times e, de repente, criar squads, onde vai ter gente de infraestrutura dentro da squad, não só necessariamente pessoas de desenvolvimento, a infraestrutura já tivesse madura o suficiente para isso não ser uma coisa tão dolorida de ser feita. Eu acho que se a infraestrutura hoje ela já estivesse falando uma língua mais ágil, né, já estivesse rodando o Scrum lá dentro, enfim, gerenciar as coisas tudo com infra as a code, a gente estaria talvez de uma forma mais fácil fazendo DevOps. Mas o que é infraestrutura ágil? Né? É basicamente você viver a infraestrutura como você vive desenvolvimento de software. Hoje é totalmente possível. Falava-se de infraestrutura ágil em 2008, né? E quando veio até a palestra do Flick lá, começou a falar DevOps, surgiu os DevOps Days e tal. A gente está falando aí de 10 anos praticamente. Naquela época, fazer infraestrutura ágil, você não tinha tanto ferramental como você tem hoje, por exemplo. E você falar hoje que você não vai fazer infraestrutura ágil, não consegue pensar na sua infraestrutura como um código, fica até estranho, porque você tem até os fornecedores, você já consegue integrar dentro de uma pipeline e criar regras de firewall, independente se ser appliances, só consumindo uma API. E cada vez mais a gente vê os produtos sendo maduros o suficiente para expor APIs para que a gente possa fazer isso tudo de forma automatizada. Em 2008 não era tão possível assim, você tinha algumas coisas e tal. A gente pegar um exemplo muito bom, assim, quem é da área de Unix, Torre Linux, né, já vem falando de automatização, nem que for com Shell Script há muitos anos. Né. Numa realidade de um mundo Microsoft,
Não era tão a realidade, né? Era tudo mouse, né? A gente falava que eram os famosos operadores de mouse. Hoje você já consegue fazer praticamente tudo via script e rodar pipelines, mesmo que seja aplicações ou stack Microsoft ou qualquer outro stack. Então, essa maturidade do mercado também vem permitindo bastante que as coisas consigam evoluir para que a gente tenha ambientes autônomos. É uma prática de infraestrutura de provisionar e gerenciar da mesma forma como a gente faz e usando as mesmas ferramentas que a área de desenvolvimento faz, né? E aí, por convenção aí da comunidade, a gente diz que a infraestrutura ágil ela tem 4 pilares, né? Que é a automação, entregas e deploy, que é a forma de você criar um ciclo de desenvolvimento ou um ciclo de gerenciamento da infraestrutura ágil, parando só de pensar no seu Puppet, que vai lá entrar na máquina, vai garantir ela compliance, mas você, por que não fazer uma pipeline onde, para eu criar uma playbook ou um manifesto de gerência de configuração, eu também penso e sou como desenvolvedor. Eu estava recentemente numa reunião com os caras de operações, né? E aí o cara estava meio que tentando justificar por que eles tiraram o Puppet de lá e colocaram o Ansible, né? E o cara puto, assim, né? Porque não deu certo o Puppet lá dentro e tal. Eu sou bastante agnóstico. Quando você trabalha numa consultoria, não dá para você ficar muito... Ah, eu amo muito essa ferramenta de gerência de configuração e eu vou usar só essa. Todo dia chega um cliente. Eu não aguento mais ter que aprender ferramentas diversas, que eu acho que é até uma coisa legal, mas... não tão legal assim. Quando surgiu o Linux, né, quem é da Torre de... Quando surgiu o Linux, as discussões eram sempre em qual distribuição você ia usar, né? E aí, ao invés do cara usar a distribuição e fazer uma distribuição ficar melhor, ou, sei lá, meia dúzia, três distribuições ficarem as melhores do mundo, cada um vinha e eram projetos, né? A For Linux, nessa época, ela tinha projetos para construir uma distribuição baseada, por exemplo, em Debian. Porque os caras não queriam usar o Debian, queriam usar a distribuição dele com o nome deles. A gente fez um trabalho muito grande lá para o Ministério da Educação e aí nascia uma distribuição. Então, isso era a vida do povo de Linux, sei lá, em 2000, 2001, até 2003, 2004, por aí. Hoje, está meio que assim para DevOps, né? Qual ferramenta de CI que você usa? E aí é 1.450.000, está nascendo uma ferramenta de CI agora, provavelmente, no final da palestra, vai ter alguém já usando outra ferramenta. E aí, quando você é da consultoria, nossa, como é chato, né? Porque Jenkins é o mais usado, beleza, agora o GitLab CI é o melhor, porque já está dentro do repositório, uma ferramenta só, concordo também. Ah, não, mas tem o GoCD que manda... E aí vai surgindo ferramentas. É a mesma lógica, né? Dependendo do jeito que você faz, se você simplesmente fizer pipeline as a code, você vai sentir um pouco, vou colocar Groovy ou vou usar YAML, dependendo da ferramenta que você vai usar. Mas, basicamente, na hora que a gente fala de entregas e deploy, é você sair um pouquinho do escopo de, eu tenho gerência de configuração, e você, de fato, começa a pensar em infraestrutura ágil como desenvolvimento de software. E aí você tem todo um ciclo de desenvolvimento para chegar naquela entrega daquele servidor. E aí, por que não, se você já estiver fazendo isso, você consegue conectar rapidamente dentro do ciclo de CI, né, que a área de desenvolvimento já deve ter, porque é bem comum, e aí você consegue até chegar num ponto de fazer um CD lá e fazer o deployment automaticamente se os seus testes estão maduros. E aí parte de métricas, né, não dá para você falar de infraestrutura se a gente não ter métricas para tudo, e aí a métricas aqui sai um pouquinho do escopo de infrabase, né, de falar, vou usar um Zabbix ou um Nagios, alguma coisa desse tipo. Vem se falando muito de APM, monitoramento de negócio, e aí você tem ferramentas open source muito boa, mas você tem ferramentas ótimas no mercado, que também são caras, vamos dizer assim, né, como New Relic, Dynatrace, que você começa a pensar em métricas de negócio. E aí é você ter métricas de tudo, quanto deploy você faz, quantos erros, e você consegue começar a pensar no desenvolvimento da aplicação também já pensando em métricas, onde ele vai expor lá health checks, ou até... se comunicar de uma forma mais natural, principalmente, por exemplo, como o Prometheus, para você gerar métricas específicas da aplicação. E aí você para um pouco de pensar só em métricas de infrabase. E pessoas, né, gente? Do mesmo jeito que DevOps tem lá o pilar, né, o eixo de pessoas, infra-ágil também, né? É difícil você começar. Eu falo que em infra-ágil você tem
bons especialistas que estão há 15, 20 anos no mercado, e o cara é o melhor cara DJ Boss. Né? E até onde ele está preparado e está afim, principalmente quando você entra em empresas grandes, o cara já está lá um tempão, ele está afim de reaprender a forma como ele configurava aqueles servidores para pensar em infraestrutura como um código. Porque, se a gente for ver, quando a gente tomou uma decisão lá na faculdade, né? Porque toda faculdade de tecnologia tem um pouquinho de programação. Aí vai depender do curso que você escolhe. É bem focado e tem cursos que não. Eu fiz ciências da computação, então eu vi bastante de programação. E aí a gente que não curte muito programar, ou não curtia muito programar, a gente tomou uma decisão lá na faculdade. Cara, eu vou para a área de redes, ou vou para a área de sysadmin. Né? E agora a gente está numa era... Agora a gente está numa era que não tem para onde correr. Né? Não tem para onde correr. Se você tiver um filho hoje e ele é muito bom de... Você acha que ele é um cara de tecnologia, ou uma filha, né? Muito bom de tecnologia, você fala, vai aprender a programar. O que você vai ser na área de tecnologia? Não importa, vai aprender a programar. Porque não tem hoje como você não pensar em tecnologia, se você é um cara de rede, se você não conseguir pelo menos fazer um script que seja Python para consumir uma API, para você conseguir fazer alguma coisa automatizada, você não é mais um cara de TI. E essa é a grande dificuldade quando a gente fala de pilares de pessoas. Né? A gente entra em muito projeto que entra um cara DevOps, né? Que é geralmente é um carinha mais novo e tal, e a gente coloca esse cara DevOps dentro de uma área de especialista, então eu tenho um DBA, eu tenho um cara que é de middleware e tal, e a gente começa a fazer toda a parte de automação dessa empresa, pegando esse meu carinha, conectando nesse especialista que tem todo o conhecimento, meu carinha deve ser muito bom só de ferramentas, né, de infraestrutura, de Puppet, de Ansible, ele sabe muito bem criar uma pipelinezinha, mas ele não é o cara que sabe tanto sobre uma tecnologia específica, sei lá, um JBoss. E aí vem funcionando assim em algumas empresas que a gente entra, de eu conectar esse carinha DevOps junto com esse especialista para aumentar o conhecimento dele e obviamente, ajudar nessa questão de automação, né, embora eu não saiba exatamente a tecnologia que a gente está fazendo, que o cara é especialista, e aí ele começa a quebrar um pouco esse paradigma de, puta, não é tão difícil assim. Quando a gente fala em programar em infraestrutura, não é uma coisa de, você é um desenvolvedor de software, vou codar em Java ou qualquer coisa do tipo. Né? É uma complexidade menor. Tem lógica de programação, claro, tá, mas é uma complexidade menor. Então, essa coisa de, o cara de infraestrutura, né, para você pensar em infraestrutura, ele tem que saber programar, é basicamente ter a lógica de programação. Porque grande parte das coisas que vão ser feitas, ou vão ter uma linguagem declarativa, por exemplo, o Puppet, né, ou vai ser algo parecido com YAML, né, igual o Ansible da vida, então não tem tanto. Obviamente você tem algumas gerências de configuração que aí vai um pouquinho mais numa linha de Ruby e tal, mas não é um bicho de sete cabeças que hoje quem é sysadmin raiz acaba tendo isso como verdade, né? E aí fica essa resistência muito grande de você mudar. Quando a gente fala na parte de automação, a ideia é que você tente sempre garantir o compliance do ambiente, né, usando gerências de configuração, e aí os sabores são vários. A ideia é que você consiga fazer uma paralelização e automação das tarefas usando orquestração. É quase impossível hoje você falar de infraestrutura, principalmente na linha de você ser rápido e entregar valor para o negócio, sem você pensar em orquestração e provisionamento. Né? Eu falo de provisionamento aqui porque é muito engraçado. A gente está com essa jornada para a nuvem, todo mundo indo para a nuvem. Né? Eu estava num cliente recentemente e ele nasceu na nuvem. Todo o data center dele está dentro da AWS. E ele tem um billing até pesado, vamos dizer assim. E a gente estava numa reunião mensal de relatório de métricas, e ele fez uma pergunta até despretensiosa. Ele falou assim, Gabi, eu estou tudo na Virgínia hoje. Se acontecesse alguma coisa com a Virgínia, algumas coisas têm multi-AZ, outras não. Se acontecesse alguma coisa na Virgínia, e a gente tivesse que sair de lá e ir para São Paulo, quanto tempo a gente demoraria para subir o data center inteiro da AWS em São Paulo? Eu falei, Ricardo, eu acho, cara, que talvez semanas. Ele olhou com aquela cara, né? Como assim, meu? O negócio está tudo na nuvem, é tudo apertar botãozinho e tal. Como é que
duas semanas. Eu falei, primeiro, você tem documentação das coisas? Né? A maior parte das pessoas que estão indo para a nuvem, elas estão indo naquele painel que eu amo, tá, gente? Amo aquele painel da AWS, que você clica, a coisa já acontece, segundo, já está pronto e tal. Eu falei assim, mas você nasceu assim, cara. Você nasceu, ah, preciso de um servidor novo. Vai lá, launch, ah, preciso de um RDS, um S3. É tudo launch aqui. Como é que você vai fazer toda essa infra de novo em outro data center ou até sair daí? Você também consegue ir para a cloud como infraestrutura as a code. Né? Você poderia ter ido tudo com receitas de Terraform, por exemplo, e aí eu poderia falar para você que a gente conseguiria não só sair de qualquer data center da AWS e ir para lá, porque além de você ter a infraestrutura como um código, o provisionamento automático, você acaba tendo uma documentação de todo o seu parque, mas você também poderia facilmente, fazendo as reescritas do providers lá do Terraform, ir para outra nuvem, né? Fazendo, obviamente, um comparativo dos serviços que você usa. Ele tem bastante coisa IaaS, né? Quando você não tem tanta coisa com um serviço gerenciável, você consegue até sair um pouco mais rápido de uma nuvem pública. E aí ele ficou abismado. Ele falou, cara, vamos parar tudo e vamos começar então a fazer. Eu falei, então vamos fazer. A gente está lá recentemente, a infra já estava lá dentro. Hoje, tudo que nasce lá, a gente faz receita de Terraform. Mas já entrei em cliente, por exemplo, que quando eu comecei o trabalho, eu falei, cara, a gente precisa de um usuário que a Rivendell vai usar. Ele, tá bom, eu vou escrever lá dentro do meu Terraform e já fica automático aí essa regra que vai ter um usuário de vocês. Então, eu vivo sempre os dois mundos. Tem cliente muito maduro já, pensando em infraestruturagem DevOps, mas tem clientes, às vezes, até inocente. E as nuvens, elas passam uma sensação que você não precisa necessariamente pensar em DR, redundância. Né? Alta disponibilidade acaba que sendo um ponto que as pessoas levam em consideração, simplesmente até por causa do balanceamento e tal. Mas uma estratégia de, se acontecer alguma coisa com a AWS, eu vou fazer, eu tenho como me resguardar, já que eu nasci 100% da AWS, são poucas as empresas que têm essa maturidade, vamos dizer assim. Então, a ideia do provisionamento, gerência de configuração e orquestração, é você não colocar mais a mão no servidor, não acessar mais um servidor e você trabalhar isso tudo como um código. E hoje é totalmente possível você fazer isso. Hoje a gente cria empresas, aí, startups, já pensando 100% em infra como um código e provisionamento dentro das nuvens públicas mesmo como um código. Controle de versão, pipelines e garantia de testes é uma coisa que eu gosto muito de bater na tecla, porque a maior reclamação quando você está falando de DevOps, e aí você tem que entrar lá com o pessoal de desenvolvimento e tal, é a relação da maturidade dos testes para a área de desenvolvimento, que realmente é uma dificuldade muito grande quando você entra nas empresas, porque aí tem todo um contexto, até às vezes de negócio, de tempo, de roadmap que é criado, que não se pensa no tempo que demora para criar um teste e você ter um coverage bom do seu código. Mas, quando eu entro nessas brigas, que os caras ficam metendo pau, por exemplo, na área de desenvolvimento em relação a teste, eu falo, cara, até onde a infraestrutura sua como um código está sendo testada? Né? Hoje, quando a gente fala de provisionamento, eu vejo lá na Rivendell, muitos dos meninos que estão lá, o teste para garantir que um módulozinho de Terraform está funcionando, o cara toca o terror. Ele abre uma conta de teste lá, a gente tem uma conta de teste, ele roda o Terraform e vê se provisionou o que ele queria. Ah, eu queria um EC2, eu queria um S3, eu queria um NatGator, qualquer coisa. Assim, vou minha VPC, blá, blá, blá. Ele cria. Aí deu tudo, aí ele sai deletando. E aí, às vezes, fica um monte de coisinha lá. Mas hoje, o cara da infraestrutura, ele também não pensa em teste. Você tem hoje ferramentas, que você, o Molecule, por exemplo, você consegue testar suas receitas de Terraform sem necessariamente ter que pagar para ver um provisionamento. Ou você consegue garantir testes dentro de um playbook do Ansible ou manifesto do Puppet, sem necessariamente ter que criar uma máquina, rodar o Puppet, ver se ele fez o que você queria que ele fizesse, aí destrói a máquina, né, que até... Não vou falar até alguns anos atrás, porque eu vejo muita gente fazendo isso. Mas você não precisa fazer isso, porque você já tem hoje a maturidade de você criar testes para você garantir que tudo que você vai mexer dentro da sua infraestrutura como código funcione. Não é bem a realidade. Então, eu acredito que a mesma maturidade que ainda falta evoluir bastante na área de desenvolvimento, pensando em teste, na área de infraestrutura, com certeza também. O Service Spec é um carinha bem legal para você
garantir, fazer testes, né, do que você está criando na gerência de configuração, num Ceph-Engine ou até num Ansible, isso está funcionando. A partir de métricas, você tem ferramentas aí, a ideia é que você comece a pensar, você já existem empresas, eu já vi cases de empresas que antes de colocar uma release de software nova dentro da pipeline, que vai aprovar lá o deploy em produção, roda-se testes de estresse, por exemplo, para saber se os mesmos cenários que foram criados no JMeter e tem lá o retorno esperado, eles não foram impactados com uma release nova. Você já consegue ter esse tipo de maturidade, né, que a gente até vem chamando bastante de continuous monitoring. E a parte de pessoas, né? Eu costumo dizer que você mudar a cabeça das pessoas é muito importante, principalmente quando você está numa área de gestão, por exemplo, no meu caso, eu me policio muito na hora de qualquer conversa, ou com o cliente, ou até com os funcionários, numa rodinha ali, até despretensiosa, num café da empresa ou num corredor, de não cair nessas armadilhas da piadinha, né? De, tá lá um grupinho batendo... metendo pau ou no cliente ou numa área de desenvolvimento, você tem que conseguir mostrar que as coisas não vão bem por aí. Porque quando a gente fala de mudar a cultura das pessoas, parece que é um negócio... Nossa, quando que vai acontecer a mudança? Porque quando você pega os outros pilares, quando eu vou ter métrica? Hoje eu não tenho, amanhã eu tenho. Puta, é racional, né? É 0 e 1. Eu não tinha pipeline, agora tenho pipeline. Eu não tinha gerência de configuração, agora tenho gerência de configuração. É muito 0 e 1 e fácil de você mostrar e falar, puta, eu já atingi esse tipo de maturidade. Mas você fala assim, minha empresa hoje já tem a cultura DevOps e já está no mindset das pessoas de que a gente trabalha com as diretrizes que o DevOps, a infraestrutura ágil, permite. É muito difícil, porque acaba sendo um bagulho mais abstrato, vamos dizer assim. Na minha cabeça, é no dia a dia. Né? Eu acho que vai chegar um momento que as pessoas que estão entrando na área, elas não vão ter vivido essa rixa, essa falta de colaboração, né? essa guerra que acontece, mesmo dentro da área de infraestrutura. Né? Eu faço muito assessment, eu vejo assim, as próprias áreas, área de segurança, metendo pau na área de redes, metendo pau na área de storage... É muito. Vai chegar um momento, na minha cabeça, vai chegar um momento que as pessoas já vão entrar nessa cultura. Mas hoje, né, que precisa existir essa quebra de paradigma, é uma posição do nosso, né, do eu. É o meu exemplo, é o seu exemplo e assim por diante. Não vai chegar um momento que você vai conseguir falar assim, a cultura da empresa. É um trabalho de dia a dia. E eu acho que é um trabalho de formiguinha, que precisa acontecer. Eu dei recentemente palestra numa trilha de CTO, né, e na minha cabeça, se os gestores não estão pensando isso, eu vejo muita empresa, por exemplo, que o cara lá, o analista, o nerd, ele quer isso porque, nossa, é hipster, né? É lindo, maravilhoso. E a área de gestão, ela ainda fala, né, e tem um discurso totalmente tradicionalista. É impossível você mudar uma cultura dessa forma. Né? Nós, gestores, temos que pensar em como mudar isso. Hoje eu uso mesmo para uma área de consultoria, que eu entrego o serviço, na verdade, eu não entrego necessariamente software, né? Eu entrego serviço, servidores, enfim, tentando sempre ser infraestrutura como um código, eu uso o Scrum, a gente roda Scrum, lá dentro da Rivendell, a gente trabalha com squads, né? Eu tenho um SM e tal, eu faço aquele grooming, né? Eu faço pré-planning com o cliente para eu pegar a demanda do cliente, eu rodo um sprint e tem lá, a gente gerencia tudo pelo Jira, e a gente é uma consultoria que entrega projetos. Eu já faço isso. Se eu entrar hoje dentro de um... Eu acho que eu nem pus aqui, porque ia estar filmando, aí tem um monte de nome de cliente e tal. Mas eu tenho hoje um dashboard que eu entro e sei exatamente o que todo mundo está fazendo do meu time, todas as demandas de todos os clientes, porque cada cliente tem uma board, e eu uso uma board do time que integra essas boards. Então, eu consigo ver todas as demandas do cliente e entregar valor, rodando metodologias ágeis. Até onde você... Fala a língua de metodologias ágeis, não é a Gabi que está vindo aqui falando, põe Scrum na sua empresa que vai resolver. Tem muita gente que critica o Scrum, aí eu acho que é muito de como você implementa o Scrum dentro da empresa. Mas independente, pode ser uma board de Kanban, você não precisa nem necessariamente rodar lá todo um ciclo de Scrum. Mas se você conseguir começar a falar a língua de tudo que a gente fala de ágil e gerenciar dessa forma, você disciplina seu cliente. Né? Consultoria, quantos trabalham em consultoria? Todo mundo trabalha em empresa? Meu sonho, não, brincadeira. Eu gosto de consultoria. Mas como que é consultoria? Né? O seu cliente que faz a sua demanda, vamos dizer assim.
E hoje você rodar um scrum, que você seguir, de tipo, não vou, eu quero zerar meu sprint, eu tenho um SM lá para deixar não tentar entrar coisas que não foram planejadas, tal. É uma dificuldade muito grande que a gente tem hoje. Mas eu consigo ter métricas, por exemplo, para mostrar para o meu cliente que eu faço uma reunião com ele para pegar backlog e vou jogar dentro da minha planning, né, estimar as horas, ver o tamanho da minha equipe e o quanto eu vou entregar, que se ele vem no meio da semana me passando muito, se ele vem na semana passando um monte de coisa para mim, eu simplesmente faço, né? Eu vou medindo lá, umas eu deixo de fazer, outras eu faço, porque é o cliente que rege uma consultoria. Mas eu consigo hoje entregar relatórios para ele de todas as tarefas que eu fiz dentro de uma planning, ou seja, foi planejada e eu entreguei, e todas as tarefas que não vieram, que a gente chama de spot lá, para ficar um nome, né, neutro aí, de não ser, ó, aqui que você está acabando com a produtividade do meu time. E aí eu mostro para o cliente, e isso você vai conseguindo moldar até o seu próprio cliente, que talvez não trabalhe com Scrum, tem bastante cliente lá que ele acorda e decide o que ele quer fazer e manda a demanda para a gente, mas você consegue mostrar para o cliente, ele começa a entrar no teu jogo, né? Então hoje eu tenho um cliente, por exemplo, falando, nossa, precisamos fazer a reunião para planning, porque ele sabe, né, hipoteticamente ele poderia pressionar que não, mas ele sabe que se ele não fizer uma pré-planning comigo e alinhar um backlog, talvez eu vou priorizar outro cliente essa semana, porque já tem planejado lá dentro do meu sprint. Então, você usar metodologias que falam a língua do ágil é extremamente importante, independente se você está numa área de desenvolvimento de software. Lá na 4Linux, todas as áreas, marketing, RH, usam dashboards lá do Kanban para organizar suas demandas, olhar gargalo, e é bem legal. Tá, puta, que legal, Gabi, mas quais são os desafios para você criar uma infraestrutura ágil como essa? É você cada vez mais pensar em equipes multidisciplinares, né, é tentar quebrar um pouco essa questão de segmentação departamental. Então, tem uma área toda de rede e tal. Estava no Rio lá ontem, numa startup, eles estão quebrando, eu achei sensacional isso. Historicamente, a gente tem uma área de arquitetura e projetos na empresa e a área de sustentação, né? E essa semana, eles estão quebrando e pegando o pessoal da área de arquitetura e implantação e colocando dentro das squads de sustentação. E aí vai ser a mesma equipe que vai não só planejar e implementar, mas também vai sustentar. Está um caminho feliz? Não, os caras de arquitetura que já estão no nível, tá? Porque historicamente, se você sai de arquitetura e implantação e vai para sustentação, você está fazendo um downgrade de carreira, né? Porque quando você entra lá, você é suporte nível 1, nível 2, você sustenta, o seu sonho é chegar numa arquitetura, numa engenharia ou numa implantação, porque você vai fazer coisas legais, não vai só sustentar ambiente. E eles estão quebrando isso, pegando a área. Então, assim, eu tenho um cara de arquiteto DBA, ele vai entrar dentro da squad de banco de dados, dentro da infraestrutura, e ali ele vai sustentar. Nesse primeiro momento, essa mudança, eles estão mudando fisicamente também, isso é muito legal. Nesse primeiro momento, o cara vai estar dentro da squad, e ele vai ser o arquiteto da squad, porque ninguém falou que quando você vai montar uma squad pensando em equipes multidisciplinares, você não tem que ter um arquiteto, você não tem que ter um cara que tem um menor conhecimento, mas consegue sustentar o ambiente. A ideia é você montar squads multidisciplinares. Eu dou bastante o exemplo assim, quando a gente fala de squad em desenvolvimento, eu coloco todo mundo visando um produto, eu não estou falando que o cara de front-end tem que agora começar a programar back-end ou vice-versa. Eles estão lá dentro e cada um tem o seu papel dentro da squad, mas eles estão com foco num produto. Essa é a ideia que eles estão tentando fazer lá dentro dessa empresa no Rio. Eles estão quebrando a área de arquitetura, a área de arquitetura está entrando dentro da área de operações, que eles estão chamando, não estão nem chamando de sustentação, e vão virar squads pensando na infraestrutura e nos produtos que vão ser sustentados dentro daquela infraestrutura, que eu acho que é fantástico. Então, equipes multidisciplinares é um desafio, mas é possível, né? Principalmente se você tem um planejamento de capacitação e evolução dentro da empresa. Se você tiver isso, é legal. Lá na 4Linux, a gente tinha muito disso, de trazer um analista júnior ou um cara que está começando no mercado e moldar ele. Então, hoje dentro da 4Linux, você tem um cara que ele vai um pouco para dev, mas ele trabalha com infraestrutura sem problema, e você tem um cara que é de infraestrutura, mas que sabe navegar um pouco o desenvolvimento. A gente forma o cara dessa forma. E aí ele vira ouro aí para o mercado, vamos dizer. Sysadmin com skill desenvolvimento, né, é o que eu falei. Se você tivesse que ter um arrependimento na sua vida, eu acho que poderia ser esse que você falou, eu vou seguir para a área de redes ou sysadmin, porque eu não gosto de programação. Na minha visão, agora todo mundo tem que pensar em programação em níveis diferentes, mas sim. E visão de produto, né? Não dá mais para ficar
com a área de operações, a área de sustentação, nem sabendo o que, que tem lá dentro. Você tem que começar a tentar mudar a sua TI para vocês focarem no produto, que é o negócio. Quando a gente fala de transformação digital, a TI, como protagonista, é a TI em prol do negócio. E para você ter isso, você tem que ter uma visão de produto muito grande. Aqui tem dois casezinhos rápidos, que a gente colocou em empresas, que basicamente era a forma como a infraestrutura dessa empresa poderia ser melhor. Então, lá eles faziam as coisas totalmente automáticas, manuais, perdão, e a nossa meta lá foi criar um ciclo de desenvolvimento, pensando em infraestrutura como um código, e sair de lá com o time treinado. Então foi muito interessante. Hoje, por exemplo, aí são a sopa de letrinhas de tecnologias, mas basicamente a gente tinha, se eu não me engano, esse case aqui é da Secretaria da Educação do Estado de São Paulo, É exatamente assim. Qual que foi a meta? A gente entrou lá. Meu tempo acabou. Eu falei rápido, qual que foi a meta lá? A gente foi, contrataram a gente, a área de desenvolvimento contratou a gente por causa de todas as queixas que as áreas de desenvolvimento têm. Eu não consigo, quando eu quero criar um produto, ou quando eu quero começar a codar alguma coisa, eu demoro muito tempo para receber a infraestrutura, porque aí é todo um fluxo dentro da área de operações, de IP, firewall, rede, DNS, blá, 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 que são um monte de chamados. Nossa meta lá era que a coisa acontecesse de uma forma tão fácil e rápido que entregasse em minutos ou em horas o ambiente. Então, como é que ficou lá? A gente tinha um fórum, o servidor de virtualização deles era um OVIRT, que é mais ou menos o heavy da Red Hat, trabalhando com KVM. E tudo a gente colocou com gerenciamento de configuração com o Puppet. Então, basicamente, o analista de operações que está ali embaixo, ele começava a escrever um manifesto de alguma coisa. Então, lá era basicamente stack Microsoft, era tudo .NET com SQL Server, ES e assim por diante. Então, o analista, ele escrevia o manifesto, fazia toda a validação da syntax, visão de validação de qualidade do manifesto que ele estava fazendo lá no Puppet. Com o Vagrant, ele testava tudo dentro da máquina dele, então ele era um cara de infraestrutura, na mesma pegada que um desenvolvedor faz. Então, ele com um Vagrant, ele testava aquele manifesto do Puppet, codava os testezinhos lá, e ele já testava, no caso lá eles tinham três sistemas operacionais que eles usavam, que é CentOS, Debian e Ubuntu, então ele já conseguia testar se o módulozinho dele lá do Puppet, o manifesto que ele estava criando, se rodava nessas três distribuições de forma transparente. Feito isso, se estava tudo certinho, ele comitava lá num GitLab, rodava uma pipeline dentro do Jenkins, e aí quem é desenvolvedor conhece o Jenkins como uma ferramenta de CI. E esse Jenkins, ele basicamente tinha a responsabilidade de depois fazer o deploy dentro do servidor Puppet, e aí o servidor Puppet tinha a responsabilidade de entregar dentro do parque de servidores lá qualquer coisa. Então, se era um código novo, que o cara começava a fazer? Ele não ia lá no servidor mudar alguma coisa. Ele baixava, ele dava um git clone do repositório daquele módulo do Puppet, fazia uma alteração, só o fato de ele dar um commit e um push para dentro lá do GitLab, já rodava toda uma pipeline, aplicava lá via Jenkins, aplicava dentro do servidor de Puppet, e aí, obviamente, para quem conhece Puppet, os agentes vinham validar o catálogo de tempos em tempos e os servidores ficavam compliance para qualquer mudança feita. Depois que a gente saiu de lá, os caras não mais logavam no servidor. Aí eu contei para vocês que um cara estava defendendo o Ansible em vez do Puppet, qual que foi a dor desse banco, Ele falou assim, a gente faz as coisas no Puppet, mas aí às vezes acontece alguma urgência, algum chamado, algum acidente, que eu preciso ir lá no servidor e alterar, depois vem o Puppet e destrói. Olha a palavra, veio o Puppet e destrói. Quer dizer, o Puppet está lá para garantir que ninguém vai fazer exatamente isso, não vai entrar no servidor de forma manual e alterar. E aí eles decidiram, nesse caso, ir para a Ansible, porque o Ansible não tem, embora você consiga fazer, se você for usar o Tower e tal, mas assim, no core do Ansible, ele não tem essa coisa do compliance. Ele vai e faz, e depois, se você quiser mexer no servidor e deixar de forma diferente, você consegue fazer. Olha a justificativa do cara de operações. Mas tranquilo. Bom, eu vou passar rapidinho aqui. Esse outro case, a gente foi um pouco além, O cara, eles tinham uma dificuldade de montar todo o ambiente de desenvolvimento
sem o desenvolvedor ter essa preocupação. Então, o que, que a gente fez lá? A gente fez toda uma automatização, usando o Jenkins também, com ferramenta de CI, onde o cara, ele queria começar a codar uma aplicação. Ele entrava num job parametrizado do Jenkins, escolhia, falava o nome da aplicação, escolhia a stack, obviamente, de um catálogo já pré-definido dentro lá da secretaria. Ele escolhia a stack. Ah, eu vou... É .NET, ou é um Python, ou vai ser um PHP, não importa. Ele escolhia só a stack de tecnologia e banco de dados que ele queria. E ele apertava o job para rodar. O que, que eu fazia por trás disso? Né? Eu tinha um Python lá que ia... Criava um repositório no GitLab, porque grande parte das empresas tem uma área de ALM que cuida das credenciais do GitLab, não é qualquer desenvolvedor que pode ir lá criar um repositório. E isso já era um processo demorado de acontecer. Então, eu vou lá, eu criava um repositório no GitLab com o nome daquela aplicação que ele fez, só ali de criar sistemas e repositórios, né, que ele clicava. Eu já entregava no Nexus, o repositório, onde ele vai colocar o artefato daquela aplicação. Eu já ia no OVIRT e já disparava a criação dos servidores que iam rodar essa aplicação. Né? E eu ia no Jenkins e criava já todos os jobs da pipeline dele, pensando, obviamente, no padrão da empresa. E eu já fazia deploy de um Hello World, que é o mais legal. Por quê? Quando o cara terminava o job no Jenkins, a gente podia depois colocar a saída do job do Jenkins, que eu acho que era legal. A saída do job do Jenkins era a URL do cara já, com o DNS configurado, essa parte de rede já estava toda resolvida, ele já tinha a URL dele lá, não era container, que aí é outro quem assistiu a palestra lá do lado falou bastante de containers, né? Aqui era tudo máquina mesmo, virtual. Então, eu entregava para ele a URL da aplicação dele, a URL do Git, já a URL dos jobs dele no Jenkins, e se ele pegasse e colocasse lá no browser a URL da aplicação dele, já tinha um Hello World lá. Ele basicamente precisava dar um Git clone, tirar aquele código Hello World e começar a codar ou colocar o código dele. Então, cara, demorou em segundos. Para mundo Windows, acho que demorava uma média de 15 minutos para fazer todo o provisionamento Linux, que já tinha repositório interno lá, a imagem é bem net install, a gente fazia em 7 minutos, acho que era 4 minutos, uma coisa assim, era uma coisa bem rápida. E a partir disso eles tinham toda a área de desenvolvimento já self-service, né, para eles usarem de uma forma automatizada. Isso é você pensar na sua infra ajudando na área de desenvolvimento. A gente estava falando de DevOps nessa empresa, quando a gente foi fazer esse case? Não estava falando de DevOps. A gente estava falando em ajudar e acelerar a produção da área de desenvolvimento. Eles tinham muita coisa a desbravar ainda pensando na área de DevOps, até porque lá eles eram software house, nem era desenvolvimento ágil e tal. Mas a gente, na área de infraestrutura, a gente conseguiu entregar de uma forma rápida coisas que demoravam, às vezes, quase 45 dias, por causa de todos os SLAs, de todas as áreas que iam ser chamadas. Gente, encerrei por aqui. Eu acho que os resultados é padronização, preservação do ambiente, né, do conhecimento. Se hoje você sai um analista e você é aquela empresa que você provisionou tudo na AWS com Terraform, todos os seus servidores têm uma gerência de configuração, é tudo automatizado, o conhecimento ficou na empresa, porque tudo está lá. Alguém vai ler aquele código, obviamente tem que saber as ferramentas que foram utilizadas, mas o conhecimento ficou. Você tem eficiência, versionamento, né, para auditoria é fantástico, porque você consegue ter controle de quem fez o deploy, quem mudou o manifesto que começou a dar problema em produção. Segurança está embutida, porque se você tem tudo padronizado e você consegue fazer tudo via código, ter métricas e auditoria, você consegue ter uma segurança embutida, embora o assunto de segurança é bem grande, e você tem uma possível integração, porque você já começa a pensar a cabeça de ir para um DevOps. Essa é a ideia do infraestrutura ágil. Perguntas? Dá tempo para perguntas? Eu não sei. É que o carinha fica aqui, né? Alguém tem alguma pergunta para fazer? Eu vou até vocês aí, se for o caso. Se não, muito obrigado aí pelo tempo. Ah, eu tenho dois kits aqui. Bolei uma coisa aqui. Fala dois números de dois dígitos. 12,47. 12,47. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 7. Vou pôr ela. 12.
Paulo, mas agora eu vou saber. Mas eu tinha pensado assim, dois números. O primeiro é a linha, depois é a coluna. Então, 47 dá aqui. Como ela está sozinha na 4, ela ganha o kit, né? Do lado de cá. Quem está fazendo aniversário hoje? Cara, todo mundo honesto, hein? Caraca, gostei. Gostei. Quem se chama Pedro? Puta, ainda bem que só tem um, hein? Caraca, foi audacioso. Vou dar um aqui pra você. Gente, tem uma camiseta bem legal aí. Tem meia, tem adesivo da Mandic lá. Eu acho que a camiseta dele está bem legalzinha sobre cloud. No mais, agradeço aí. Bom evento pra vocês.